eu bati no microfone. Bom, aqui... Tá. O Cronômetro se não ligou. Não apenas um mundo monumento. Não apenas um mundo monumento. Para você, que nós estamos chegando. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Sinceramente, Já as mesas. Não, ele tá mais rápido. Olá, estamos na nossa sexta semana. Já vencemos. É porque tá muito rápido. Através da palavra e da oração, nós falamos sobre... O que foi? Avião. Hein? Avião. Do crescimento. Há quanto tempo deu? 5 minutos. 7h53. Essa deu 8 minutos. Eu bati no microfone.